você é PTM. A sua concessão não tem? Você. Este trem vai para a estação de Luz. O celular na rua. Hoje a gente está em outro chamado. E aqui eu fui. Este trem do WhatsApp é Luz Station. Cada signature. Mind the gap between the train and the platform.